our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Oi, meu povo, sejam todos bem-vindos a mais esse vídeo aqui para o nosso canal. Pedi a você que, se ainda não foi inscrito, se inscreva. Se você gostar desse tipo de conteúdo, direto da roça para vocês, vlogs aí diários para vocês, assuntos aqui da roça, minha gente, sejam todos bem-vindos. Se inscrevam no canal, deixa aquele comentário para a Lu responder, tá certo? E vamos lá de mais um videozinho. Espero que vocês estejam todos bem, né? Com as graças de Deus. Então, minha gente, iniciando aqui mais um videozinho para vocês com muito amor, com muito carinho, como sempre, tá certo? Cheguem, sejam bem-vindos mais uma vez. E a gente sempre recebe vocês de coração, de braços abertos. Sintam-se à vontade, sintam-se abraçados. E vem com a gente para mais esse vídeo aqui direto da roça. É assim, minha gente, esse vídeo eu ia deixar para vocês ontem, só que o que aconteceu? Faltou energia, passamos a tarde e a noite inteira sem energia. Chegou agora, 10h30 da manhã. Aí estou aqui, né, continuando o vídeo, fazendo a abertura, que eu esqueci de fazer a abertura ontem. Mas estou aqui fazendo a abertura do vídeo. E vou fazer o encerramento do vídeo aqui também. Que o vídeo já tá quase todo pronto, né? Ontem a gente passou o maior sufoco aqui à tarde, fazendo pamonha, fazendo canjica, do escuro, minha gente. Vejam aí, vocês vão gostar do vídeo, tá certo? Espero que vocês gostem, né? Então assista até o final, deixa aquele joinha, tá certo? Que a Lu vai agradecer demais a vocês. Então, e assista o vídeo todinho, compartilha aí com a família, compartilha com o pai, com a mãe, com o sobrinho, com a tia, com o tio, tá certo? E desde já, muito obrigada. Então vem pra mais um vídeo com a Lu. Pra aí, minha gente. Muita água, minha gente. Muita chuva, viu? É pra isso. Olha o tempo, minha gente, como tá. Olha o tempo, minha gente. Desde ontem, meu povo, sem parar. Desde sexta, né? Sexta e sábado. O dia e a noite todinha, minha gente. Assim, ó. É pra isso. Minha gente, olha pra isso, minha gente. O povo aqui, minha gente, não perde tempo não, minha gente. É saindo de um e entrando na outra. Tião tá triste de tanto que comeu. Fala aí, Tião. E agora nós vamos partir pra pamonha, canjica, milho cozido e milho assado. E ainda queriam fazer arroz doce. Arroz doce, é 24 horas no ar, mas é comendo, viu? Olha, aquela ali tá, chega a tá sonsa. E sem contar o docinho de mamão, né, que nós vamos fazer. Meu Deus do céu. É, um docinho de mamão. Minha gente do céu. Mas o doce mamão não é hoje não, né? Hoje ainda é hoje, né? Pois é isso, meu povo. Tão aqui. Já, o Douglas já tirou aqui as palhas todinhas. As palhas todinhas. E agora? Não é brincadeira, não. Sim, agora diga, o barreiro encheu. Tá? Foi mesmo. Vindo daquele sítio de vocês, mas uma cheia tá igual o Rio de Ouro. Eita, graças a Deus, né, Tião? Quanto mais água, melhor, né, Tião? Lógico, quanto mais chuva, melhor, graças a Deus. Levei logo o estouro ali na madeira. Foi mentira. Aí, minha gente, milho. Caiu mesmo. Douglas tá vindo atrás com o saco na cabeça. Caiu mesmo, foi? Vamos, minha gente. Eita, meu caco caindo. É bom demais. É bom demais, vai, minha gente. Toma banho de chuva. É muito bom, minha gente. É muita água que Deus mandou. Mas é que tu tá
Boa tarde. Dançar um forró aqui debaixo da chuva, vem. Olha aqui, vem, menino. Vai, vem. Já tiraram tudo esse milho. Vem cá, Tião. Tião do céu, Barreto tá... Thank you.
tempero. E a gente diz, estamos só no breu, minha gente. Então, falta energia. Quer que ela tá aqui, gás? Como é que é? Tem jeito não, meu. Tem jeito não. Falta energia, todo mundo gás, olha. Todo mundo fica triste. Fica todo mundo triste. Um milhinho assado, olha. Pra boa alegria, né, Débora? É pra quê? Por quê? Que delícia. Canjica pra mexer ainda. Pera aí, viu? Olha aí. Até o Matutão tá querendo chorar. Olha aí, ó. Pamonha pronta. Aqui, gente, já tirei uma baciada de pamonha. Agora eu tô tirando mais, ó. Vamos que vamos. Minha gente. Pamonha até umas horas. Comer pamonha no escuro, gente, hoje. Vamos comer a pamonha no escuro hoje, hein? Então, a luz fumacinho. De vela, ó que chique, a luz de vela, gente, hoje. Luz de vela, é. É, comeu uma romantismo, pamonha, luz de vela. Romantismo solta hoje. Tirando um e pondo o outro, né? Porque agora vai pôr a canjica. Que sorte dormir no cabeceiro. Com a canjica no escuro mesmo. E vai ficar chiado igual amanhã. É coisa da roça, gente. Isso que é bom, né? Mexer a canjica no escuro hoje. Tião, e a fera que fez estudinho? Diz aí. Tá de parabéns, tá, né? Moranguinho, Moranguinho do Nordeste, fala sério. Moranguinho do Nordeste, fabricante de pamonha. A pamonheira. É. É pamonha até um azor, hein? Ai, minha gente, milho pra assar. Milho cozido. Milho cozido, cheio de cabelo. Tudo com canjica pra mexer, tudo. E aqui as pamonhas, minha gente. Tudo a luz de velas, olha. Olha aí, gente. Eu acho que é mais salgado ainda, né? Vai para. Olha, minha gente, comeu a pamonha. Daqui a pouco eu vou fazer a canjica. Olha. É, daqui a pouco tem canjica. A pamonha foi comigo, a canjica com pirinha. Eu vou querer essa aqui bem feia, porque essa daqui... Olha pra aí, minha gente. A gente aqui do breu e mexendo com canjica, minha gente, olha. Milho assando aqui embaixo, olha. E a pamonha dele? Vai tá, não. Não. Eita, que desgraça. Eu vou pôr dois sacos de milho. Agora tô fazendo a canjica. Olha só que maravilha. Tá vendo aí? Milhinho assando. Tá tudo mexendo aqui, ó. Eu tô aqui na beira do fogo pra gente. E mexendo canjica, hein? Mexendo canjica, olha aí, minha gente, o breu aqui tá. Não chegou energia aí. Meu pamonha. Tá cortando tudo aí. Ficaram por aí. Não para a boca, tira. Ela não para, não, ó, minha gente. Tá parecendo uma lima da galinha. Ai, delícia. Ei, Tidinha. Vem, vem. Não para, não, minha gente, olha. Não para. Tá ótimo, olha. Olha pra aí, olha. No escuro mesmo, tá bom. Cabecinha, né, branca comeu três pamonha. Ah, porra, rapaz. E aí, ó, velho da cabeça branca. Quer um cabecinha branca, ó. O velho da lancha. Quer não? O velho da lancha. Tá pegando. Cabeça branca no pé. Eita, meu Deus.
Pois é isso, meu povo, é isso. Animação na roça aqui, viu? Tá vendo aí? Mas não tem dúvida, não tá mordendo não, muriçoca. Ô, Doga, sabe por que essa mamãe ficou gostosa? Porque ai, morre na boca, mas come. Mas é porque eu não fico comendo outras coisas. Assada, né? Essa aí. Eu acho que é melhor. Não, aquele negócio de rinha. Bota dorminho fogo, que vai passar. E subir um pato de fada. Eu acho que é melhor. Aquele negócio de rinha. Fica a barriga minha. O Wesley. Só milho, vou ficar comigo, só milho. O milho mesmo fazer isso. Não é por causa da dele. Isso aí, vai. A parede esquenta muito lá dentro, pai. Minha gente, olha como ficou o barreiro, minha gente, olha. Que coisa mais linda. Agora foi água, não foi não? Então, choveu muito. Choveu muito, minha gente. Poxa, é uma galinha d'água, né? É, duas. Olha lá. Olha pra isso. Só o barulho do chapim cantando. Somente. Isso é o barulho da roça. Agora, ok, o que tá, já tá saindo por ali, ó. Sangrou. Tá esborrando, né? Tá, deixa eu mostrar aqui. Tá saindo aqui, ó. Aí, ó. Tá indo embora a água todinha. Ai, coisa mais linda. E esse barulho? E a chuva agora? E a companhia que tá aqui? Agora a gente... Adivinhou a hora certa, não foi pra mim? Minha gente do céu, olha. Chuva. Só que a gente trouxe o guarda-chuva. Falei pra tu trazer o guarda-chuva. Se não tem trago. Vou ter que ir pra debaixo de um pé de manga desse aí, sim. Roda aqui, para. Olha, Benzo, coisa mais linda, é. Ai. Olha o barulhinho. Oi, pessoal. Minha gente do céu. E agora? Vamos subir. Tá escorregando ali, porque tá muito pra voltar. E como é que ele vai voltar? Se não cabe eu e tu assim no guarda-chuva. Olha. Cabe de frente. Escuta. Esse açude aqui. Deu uma afundada, não foi? Esse açude aqui? Uhum. Se tu entrar dentro, sem nadar, sem saber nadar, tu vai morrer. Tu disse que ia chover, não? Tu não disse não. Olha aí, minha gente. Chovendo e a gente aqui na beira do barreiro. Ai, ai, meu Deus do céu. Eu falei assim, vai chover. Tu disse o quê? Vai não, menina. Vamos embora. Ai, ai. Foi ou não? Fala a verdade. Aí, agora a gente ficou aqui, ó. Vai chover a noite todinha, olha como tá. De um canto a outro, minha gente. Fechou, olha. Já faz 2 dias que tá chovendo, né? 2 dias? Desde sexta. Desde quinta à noite. É. Já é domingo, desde quinta noite que chove. Olha pra isso. E agora? Agora vamos subir na chuva. É um jeito. Fazer, né? Um cocô no cabelo, vamos subir. Eu vou correndo na frente. Eu levei um escorrego ali, mas não sei como não cair. Ai, Deus do céu. E agora, hein? Vamos subir. Vamos, minha gente, subir. Tu vai gravando, né? Porque se eu cair aí vai ser uma pegadinha daquelas. Pede que eu consiga entortou ali, não foi? Mas ela ali. É, mas faz tempo. Olha o outro lá. Não é? E agora, hein? Vamos lá, tu vai gravando atrás e eu vou na frente, hein? Aí se eu cair, tu grava. Tá bom. Você vai subindo, minha gente, assim mesmo, na chuva. Vou dar tua mão aqui, porque se eu cair, tu me segura, viu? Olha. Eita, que blama. Olha pra aí, minha gente, olha. Olha. Os pezinhos, olha. Foi aqui que eu caí, que eu escorreguei. Lá na frente ali. Lá na frente. Lá pra isso. Porque a Liro queria vir ver. E ela queria ver o barreiro, manhã, né? E ela? Foi. Olha. Mas tá ruim. Olha aqui onde eu escorreguei, ó. Tá ruim. Foi, aí eu vou gravar lá embaixo porque ela vê, né? No vídeo. Pegar um dia de sol. Aí. Em casa a gente lava os pés, né? Uhum. Ai, meu Deus. Eu tô pisando na lama, eu tava pisando no caminho. Vem pra cá, chega. E pro outro lado? Sobe aqui. Já estiou, já. Pode tirar o guarda-chuva. Chega em casa, eu. Estiou. Tá com os pés. Tá caindo um.
sereninho, viu? Olha o agricultor Nutella, olha. É Nutella, é? Não sabe nem andar na lama. Ai, ai. Fica caindo. Fica caindo quando anda na lama. Eu mesmo não. Quem escorregou foi eu, não. Eu escorreguei por quê? Porque eu estava segurando o guarda-chuva. Não, tu começou a falar. O quê? Esqueci o que eu tava falando. Eu esqueci o que foi que você tava falando. Aí eu fui prestar atenção, minha gente, no que ele tava falando. Aí eu esqueci de os pés e ia caindo. Pois é, meu povo. Olha que coisa mais linda, minha gente. Tudo verdinho, olha. É nesse tempo, né? Tudo verdinho. O inverno é bom demais, né, não? Coisa melhor. Muito bom. Melhor ainda você dormir agarradinho com o preto. Agora vem aí. Aquela estiada que fez. Foi só pra tu vir. Não foi, não? Não é? Minha gente, passou o dia hoje todinho de sol, não foi? É. O dia de sol, todinho hoje. Todinho de sol. Veio chover agora. Desde manhã. Choveu um pouquinho de manhã. E veio chover mais agora, né? Tardinha. Pois é isso, meu povo. Aí os milho de tonton. Já pegou os feijão. Ainda tem um pouquinho, ó. Olha aqui que ele pegou o feijão, né? Ainda dá, né? Tem umas coisinhas ainda aqui embaixo também, tem, ó. É porque o feijão, pra falar a verdade, ele não gosta muito de muita chuva, não. Gosta não. Aí, os milho de tom. Daquele jeito, esse milho daqui, ele vira essa... É, pra falar... Esse milho, pra falar, já não. E é isso, meu povo. Passando agora pra finalizar aqui nosso vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Que o Papai do Céu abençoe vocês. É, continue sempre aqui nos seguindo, deixando aquele comentário maravilhoso que sempre vocês fazem isso, né? Eu agradeço desde já, só tenho gratidão, né, com vocês. E é isso, meu povo, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Cheiro bem grande da Lu. Fiquem todos com Deus. Tchau, meu povo.